tinha uma coisa assim de preparação para o cinema. Que nem um ritual religioso. São Paulo era uma cidade muito pequena, quase uma vila, né? E a Cinelândia, ela representa exatamente esse momento da verticalização da cidade, da verticalização do centro. Mas o meu sonho de interiorano e o sonho de todo interiorano era vir ao Marrocos. Vir ao Metro era um dos programas mais chiques de São Paulo. Só que o Cine Marabá, por meio dos filmes que ele exibia e tudo mais, ele criou uma certa aura. O Ipiranga conseguiu manter anos e anos e anos essa grandiosidade. Foi a primeira sala que teve um tratamento acústico adequado para um cinema. O pessoal vinha aqui do interior e falou assim, ah, eu fui lá no Cine República, nossa, a tela, dizem que é a maior do mundo. E a gente ficou assombrado, que eram três câmeras, né, o Cinerama. Era um momento culminante de um grande programa urbano. É claro, as pessoas saíam do cinema, tinham os cafés, os restaurantes, os bares, as pessoas andavam na calçada. Nós chegamos a ter cinemas no centro de São Paulo que recebiam de 40 a 50 mil pessoas por semana. Me vi envolvido, descobri os meandros do negócio cinematográfico. É uma vaidade. Que eles eram apaixonados por cinema. As salas, para eles, eram orgulho. As salas eram monumentos. Essa mudança que se dá na área central, ela afeta drasticamente os nossos cinemas. Não adianta mais ter um cinema de 1.400 lugares. É um processo que aconteceu no mundo inteiro. Então é um momento em que o cinema começa a decair todo. O cinema deixou de ser uma atividade isolada e a sala de exibição foi transformada em 5 salas. A Cinelândia decaiu nas mudanças urbanas.